Minha família conta uma lenda antiga sobre dois dragões irmãos. O dragão do vento norte e o dragão do vento sul. Juntos, eles mantinham o equilíbrio e a harmonia nos céus. Mas os dois irmãos discutiram sobre quem governaria melhor as terras. Seu conflito se transformou em ira e seu embate violento escureceu os céus. Até que o dragão do vento sul derrubou seu irmão, que caiu na terra, rachando-a em pedaços. Sul havia triunfado, mas com o passar do tempo ele percebeu sua solidão e a doçura da vitória virou cinzas. Por anos, o luto do dragão solitário lançou o mundo na discórdia. E ele só sentia pesar e amargura. Um dia, um estranho chamou o dragão e perguntou: "Oh, Lorde Dragão, por que está tão perturbado?" O dragão lhe disse: "Ao buscar poder, matei meu irmão. Mas sem ele, estou perdido." O estranho respondeu: "Você feriu a si mesmo. Mas agora, você precisa se curar. Ande pela terra com duas pernas, assim como eu. Encontre valor na humildade. E então, encontrará a paz." "Você não é o primeiro assassino enviado para me matar. E também não será o último." "Você é ousado em vir ao Castelo Shimada, o covil de seus inimigos." "Esse já foi o meu lar. Seus mestres não te contaram quem eu era?" "Eu sei quem você é, Hanzo. Sei que você vem aqui todo ano no mesmo dia. Você arrisca tanto para honrar alguém que você assassinou. Você não sabe de nada do que aconteceu. Eu sei que você diz a si mesmo que o seu irmão desobedeceu o clã. E que por isso você teve que matá-lo para manter a ordem, que era o seu dever." "Era meu dever. E meu fardo. Mas isso não significa que eu não o honre! Você pensa que honra seu irmão Genji com incensos e oferendas? Honra se encontra nas ações! Você ousa me dar sermão sobre honra? Não é digno! O que será o nome dele?" "Ryuga Wagateki Okurau!" Yeah.
Só um Shimada pode controlar os dragões. Quem é você? Vá em frente. Me mate. Não. Não irei presentear você com a morte que tanto deseja. Você ainda tem um propósito nessa vida, irmão. Não. Como? Meu irmão está morto. Kindi. O dragão se ajoelhou no chão. Pela primeira vez, ele foi capaz de ver claramente o mundo a seu redor e ele se tornou humano. O estranho, então, se revelou como seu irmão caído. Reunidos, os dois partiram para reconstruir o que eles haviam destruído. O que você se tornou? Eu aceitei o que eu sou. E eu perdoei você. Agora você precisa se perdoar. O mundo está mudando novamente, Hanzo. E chegou a hora de escolher um lado. A vida real não é como as histórias que nosso pai nos contava. Você é um tolo por acreditar nelas. Talvez eu seja um tolo por acreditar que ainda há esperança para você. Mas eu acredito. Pense nisso, irmão. PC e consoles em 24 de maio.